Era com vocês, Eu vou lhe falar. sacrifiquei tudo procurando por isso. Um mundo dentro de uma história que eu vi há muitos séculos. Ele era nosso ABC. Com poder eterno, conhecimento infinito e uma fome insaciável. Galera. A entidade. Um reino tão perto do nosso, mas sempre inalcançável. Até que eu o encontrei. A gente vai fazer o seguinte tipo Einstein. daqui. Minha chave. Meu carrasco. A gente vai fazer uma gameplay, Eu galera. sou Agostinho Lieber. Eu estou prestes a mudar nossos mundos para Escolhendo somente as segundas opções, beleza? A gente já fez uma gameplay jogo aqui. Jogando, escolhendo as primeiras opções, né, que aparecem. E agora a gente vai escolher somente a segunda opção para ver como é que é a trama. O que acontece, desenrolar, que eu sei que tem coisa diferente, né? A opção de escolha altera alguma coisa, tá? Vamos ver aí se vocês gostam também, né? Vamos ver. Imagino que seja o vigia noturno daqui. Sou, sim. Só você? Pra cuidar dessa área toda? Ah, não. Eu tenho ajuda. E os ajudantes? Trabalhando? Pode ser. O Merlin vai aonde dá vontade. Merlin? Meu cachorro. Um Doberman Pinscher. Melhor amigo que alguém pode querer. Leal até no meio do apocalipse. Confio mais nele que em mim. Então, você e o cachorro? Merlin. Merlin. São a segurança da siderúrgica toda? Eu sei. É exagero. Mas a gente consegue dar conta de tudo aqui. Mas não sei onde ele foi parar hoje à noite. Será que eu assustei ele? Assustar ele? Essa foi boa. Sou Thomas Jefferson Holt. Ou só Tom. Policial Sam Green. Você não é um dos rapazes do Cusit, né? Meu capitão me cedeu para o xerife Cusit pelo tempo necessário que durar essa investigação. Isso é sobre o menino desaparecido? Isso mesmo.
Anda bebendo, Tom? Só uma dose pra acordar. Só que isso normalmente vira um cochilo. É um hábito regular? Regular? Não, de vez em quando. Tá mais pra remédio, que eu só tomo quando preciso. Com que frequência? Veio aqui pra isso? Pra encher o saco de um veterano sobre a rotina médica dele? Não. Eu vim porque uma criança sumiu. E cada minuto perdido é uma chance a menos de achar o menino. Aqui você não vai achar ele. Porra, que tá aqui, ó. Eu ia sentir nos meus ossos se ele estivesse a 1 quilômetro da siderúrgica. Por que tanta certeza? Seu cuidado com a saúde te dá um sexto sentido? Você passou dos limites! Desculpa, policial. Eu quero ajudar, mas... não tenho mais nada para contar. Fica à vontade para dar uma olhada pela área. Obrigado, Tom. Eu vou fazer isso. Que bom que eu ajudei. Uma janela aberta. Eu consigo entrar por ali. Você vai mesmo? Como eu disse, a gente só vai jogar e fazer a segunda opção. Devagar agora. Pra ver o que eles falam que acontece, beleza, galera? A gente vai acompanhando o canal agora. Nosso planeta nada, que é completo, vasculhando o cenário aqui, a gente está a eliminar costas. Alguém aqui? É a polícia. Sério? Polícia? Aí. Eu vou saber. Que cheiro de coisa morta. Tipo? Ei, senhor? É policial, Green. Claro. Você não viu merda, né? Não. Ai, desculpa. Ai. Tudo bem aí? Ah, tudo, só que... caralho, você não sentiu esse cheiro?
Meu faro não é dos melhores. Na guerra, eu cheguei perto demais de uma lata de gás mostarda lá nas trincheiras. Ah. Pode ser uma bênção às vezes. Ah. Preciso encontrar de onde está vindo. O cheiro parece com o quê? Nada de bom. Vocês tivessem se conhecido direito. Puta merda. Você colocou isso pra ele? Não. Parece que alguém encontrou um jeito de agradar seu totó. Pelo estômago. Não é possível. Merlin e eu somos uma dupla. Quem ia se meter entre um homem e o seu melhor amigo? Que é isso? Carne de salsicha? Olha só pra isso. Aquele cachorro. Acha que isso é do menino que você tá procurando? Não. É de alguém bem mais velho, talvez um adolescente. Sangue de Jesus tem poder. Sabe de mais alguém que tenha sumido em Cedar Hills ultimamente? Não sei, não. Quem saberia uma coisa dessas? Bom, alguém sabe. Fica atrás de mim. E aí, isso aqui é o quê? A grade. É? Serve pra quê? É... pra formar, eu acho. Você não tem certeza? Aí, eu não trabalho dentro da siderúrgica. É disso que eu preciso. Peguei. Vamos, Diego. Se afasta. Tá bom. Toma isso. Usa o rádio no meu carro e liga pra delegacia. Aonde você vai? Você acha mesmo que o menino tá lá embaixo? Eu tô com um pressentimento. E não é dos bons. Ei. Vai ter que ficar com isso também. E não deixa de entregar pro xerife. Sei lá, cara. Um estimulante até que ia cair bem agora.
Eu acho que é melhor você ficar sóbrio. Peguei onde ficando sóbrio? Tô falando sério. Ninguém sabe o que tem por aí. Ou seja, pode ser melhor me proteger com algo. Olha, se alguma coisa ruim for acontecer, vai acontecer você bebendo ou não. Então tem que decidir se vai encarar feito homem ou se vai encarar feito um bebum. A escolha parece óbvia pra mim. Bem, eu conto com você, Tom Holt. Tinha uma terceira opção ali, né? O que será que ele fazia? Só pode ser isso. Ah, esse lugar me dá nojo. Odeio lugares apertados. Nessa segunda luta jogando, vou deixar o... ele eliminar o bebê, galera, pra gente ver o que acontece. Beleza? Morrer também, né? Interessante. Ah!
Tá bom, espera ver. Independente de como eu escolhi a primeira que a gente jogou, filho do vagabundo na criança, ele nem me falou pra mim, beleza. Segue o jogo. Tudo bem, tá tudo bem. Tá bom. Errado. O quê? Mãe? O que aconteceu? Mãe?
Tô aqui. Vai ficar tudo bem. Consegue, Maddie. É só você ficar do lado certo da estrada. E eu esquerdo. O lado esquerdo é o lado certo. Isso é um pedido de carona? Que não se dá carona pra ninguém. Olha na estrada, Maddie. É, chegou sozinha. Acho que chegamos. Como assim chega? Muito sozinho. Ah, tá. Chegamos com nossos inscritos, quer dizer. Seis inscritos. Nosso canal fechou. Campainha sinistra. Bom sinal. Oi! Tô aqui! Nem a pau que eu vim até aqui e não tem ninguém em casa. Deixa entrar, por favor! Olá! Será que tem alguém aqui? Melhor dar uma olhada. Vai que encontro alguém. Adorei essa atmosfera de edícula macabra.
Matt Webb nesse vídeo aqui, ó. Que não acompanhou a primeira. Ver quem sobrou esse jogo. Dá uma pausa aí. Beleza? Pra vocês poderem lerem. É isso. Bora lá. Mal posso esperar pra fazer negócios com você. Eu não vi nenhum outro carro lá fora. Não era isso que eu tava fazendo, caramba. Assim até eu consigo atuar. Então vamos lá. Escadas secretas? Isso só pode ser brincadeira. Não. É tipo um jogo de terror. Talvez seja melhor não sair bisbilhotando. De novo. Parece que alguém pediu uma boneca assustadora de Natal. Só pode ser aqui. Então abre. Ah, olá. Outra vítima. Ah, oi, vítima. É só um pouco do velho humor inglês. Ah, você é... inglês? Não. Mas eu passei um tempo numa casinha dessas no interior e você acaba pegando jeito. Eu sinto muito. Cadê minha educação? Meu nome é Stan. Vocês são? Maddie. É um prazer, Maddie. Vocês? Apelido de... Madeline? Madison, na verdade. Ah, sei. Igual a avenida. Que... avenida... Ah, em Nova York. A maior cidade do mundo. Já foi lá? Ah, é. Eu moro lá. Quer dizer, é que eu morava. Mas agora eu tô em Berlim. Ou melhor, eu faço faculdade em Berlim. E é claro que eu não tenho cidadania nem nada. E Nova York ainda é minha cidade natal. Porque, você sabe, é a cidade de Nova York. E uma vez nova iorquina, sempre nova iorquina, né? Bom, Madison Avenue. Agora que você tá aqui, parece que a festa finalmente pode começar. Ah, é que não parece uma festa. É, nem me fale. Esse lugar é do tipo... cidade super assombrada, né? Ou será que sou eu que acho? Eu tava dando uma olhada por aqui antes e... digamos que fiquei surpreso por esse lugar não ter sido condenado. Eita. Nem as luzes funcionam direito. Como é que alguém estraga as luzes? Isso é modernidade, não é? Né? É. O estado desse lugar não é um bom cartão de visitas pra pessoa misteriosa que nos chamou. Ei. Linda,
Castle. É um prazer. Não, uma honra conhecer você. Oi. Que prazer ser agraciado com a sua presença. Tá bom. Claro, igualmente. Não é todo dia que você conhece e aperta a mão de uma das suas cineastas de terror favoritas de todos os tempos. Eu teria chegado mais cedo, mas meu carro quebrou e ninguém por aqui quis parar pra ajudar. Ah, merda. Foi mal mesmo. Quer saber? Não se preocupa. A caminhada me fez bem. Pera, calma aí. Tá me falando que você viu a Linda Castle perdida sozinha na margem da estrada e aí não parou? Ah... é... Essa é a diretora de minha mãe, meu pai e meu sangue. Nervo perdido? O esfolador? Um desmembramento em 25 de dezembro? É que eu não tinha ideia de quem era ela. Não é desculpa! Ai, me desculpa mesmo, por favor. Eu não sei o que aconteceu. Eu acho que eu tô um pouco estranha por causa da viagem. E ainda não sei bem como é que são as pessoas aqui e... É que eu entrei em pânico e aí eu me senti mal. Mas depois que eu passei por você, não dava pra voltar. E aí... E aí já era problema de outra pessoa, né? É! Não, quer dizer... Eu talvez... Você não é boa tomando decisões rápidas. Poucas pessoas são. Ah, tá bom. Quem chamou a gente pode ter deixado alguma coisa. O que você faz, Stan? Ah, eu não vou te incomodar com detalhes. Mas envolve grana, carrões e vendas. Nada ilegal, claro. Claro. Um pôster de filme dentro de uma... Aí, já ouviram falar de siderúrgica mortal? Não dá pra acreditar. Você tá de brincadeira, né? Não... Não acredito que eu sou o único que conhece esse filme aqui. Peraí. Esse é um dos seus? Foi um dos meus primeiros projetos. O orçamento era mínimo. A gente não sabia o que estava fazendo. Ele nunca devia ter sido feito. Até hoje eu penso assim. Mas por quê? É que as coisas costumam sair do controle. Ouvi que só exibiram algumas vezes. E toda vez a plateia acabava entrando num surto assassino. Não, são boatos. Não tenta negar. Esse filme é uma verdadeira lenda. Acho que as pessoas só ficaram muito entediadas. Olha, eu tenho certeza de que fizeram você assinar tudo quanto é contrato de sigilo, mas... O quê? Quem? O governo. Quando recolheram e acabaram com todas as cópias desse filme. Ah, fala sério. Me contaram que tem uma guardada, só por precaução. E que a CIA tem um laboratório secreto, o Instituto Memorial Larry, onde usam em interrogatórios aprimorados. Como você sabe disso tudo? Eu sou um fã. E saber disso tem suas vantagens. Isso acontecer? Eu não sei, mas até que gostei do teatrinho. Ah, ótimo. Dá pra ver que vocês três não estão perdendo tempo e já estão se conhecendo. Minhas sinceras desculpas por ter me atrasado tanto. É que preciso dar atenção a muitas outras coisas importantes. E eu odiaria não poder dar a vocês a minha total atenção enquanto estamos aqui. Ai, falando em precisar de atenção... Ah, estão com sede, né? Mas que coisa. Afinal, você é um excelente negociante quando está sóbrio. E um ainda melhor quando eu não tô. Madison, gostaria de beber alguma coisa? Ah, me chama de Mad. Ah, mil perdões, Mad, então. Tá de boa. Nada disso. Não precisa se envergonhar de como quer ser chamada. Seu nome é quem você é. Nunca se esqueça disso. E quem é você? Eu me chamo Augustine Lieber. É um prazer, Augustine Lieber. Agora que a gente se apresentou, ofereço de novo uma bebida. Ah, não. Tô de boa. Certeza? É uma delícia. Eu concordo.
É que uai, bebê não combina muito comigo. Mas valeu. Eu sei que para estarem aqui hoje fizeram uma jornada e tanto. E espero que, apesar disso, percebam que valerá o esforço. Acho que agora é com você, né não? Acho que sim. Eu mostro a minha, se mostrar a sua. Não estamos indo rápido? Tenha modo, Sr. Stanford. Nem todos estão prontos ainda. Tô sendo objetivo, Augustine. Não vim de tão longe só pra beber. O quê? Tem aí. Olha, não sei o que vieram vender pra ela, mas... eu tenho aqui um dos objetos mais procurados em todo o mercado de colecionadores de cinema. Isso é o único segmento do filme restante dos originais da filmagem de Siderúrgica Mortal. O primeiro trabalho de uma cineasta reconhecida. Que deve valer uma pequena fortuna. É o que acredito. Odeio cortar seu barato. Ai, droga. E lá se vai o valor da exclusividade. Não exatamente. Eu nunca soube de onde veio isso. Você disse que eu precisava trazer isso pessoalmente pra fazer. Eu irei cumprir todas as promessas que fiz pra você. Pra vocês. E se eu não quiser vender? Aí já é com você. Mas após 40 anos de dor, por que ia querer continuar assim? Peço desculpas novamente, mas há assuntos urgentes que precisam da minha atenção em meu relicário particular. Por favor, podem continuar à vontade enquanto esperam meu retorno. Acho que seria melhor terminar de conversar. Tudo no devido tempo, senhora Castle. Podia sentir a força da entidade, seu poder pulsando pela siderúrgica. Até o Sam Green estragar tudo achando que devia ser corajoso. O ritual foi interrompido. Minha chave destruída. Mas Frank Stone não morreu naquela noite. A essência dele se fundiu à siderúrgica até os alicerces. Um pesadelo de agonia sem fim. Eu precisava descobrir uma forma de acordar. Vocês não entendem. Acham que somos fracos. Que somos nada. Vocês estão longe. Tem só uma coisa que nunca conseguirão entender, seus desgraçados. Podem nos amarrar. Podem nos torturar. Podem nos fazer passar por cada aprovação infernal bolada pela sua mente perversa. Mas vocês nunca vão derrotar o nosso espírito. Não. Minha irmã? Meu Deus. Então, tudo que eu tenho que fazer é trair a minha própria irmã para que vocês me deixem partir para lutar outro dia. Malditos! Malditos sejam por me obrigar a fazer uma escolha impossível! Oh!
Vocês não entendem o que realmente faz de nós, humanos. Eu prefiro morrer 1000 mortes miseráveis a trair alguém que eu amo. Minha resposta é não. E nada do que você fizer vai me fazer mudar de ideia. Beleza, seu bando de aliens malditos. Podem pegar pesado. Eu aguento! Ah! O que é isso? Gritinho. O que você tá fazendo? O que você acha? O que achou? Ai, foi incrível! Sério? Eu não exagerei. Qual é? Porque eu senti que eu pesei um pouco a mão. Tem que fazer o pessoal do fundo da sala entender também, é isso que rende. Legal. Como é que foi, linda? Ficou boa essa? Vou checar o obturador. Dá pra checar o obturador na Super 8? Na verdade, não. A lente não sai. Alguém só tá querendo exibir as novidades chiques que aprendeu nos livros de produção cinematográfica da biblioteca. Eu só quero levar o ofício a sério. O ofício, caralho, hein? E aí, tá legal ou... É. Olha, tá ótimo. Como é que ficou o sangue? Bom... Linda, você pegou o detalhe do sangue, não pegou? O importante mesmo é como Jaime interpreta. Eu atuei pra valer. Tá, mas o detalhe entrou no quadro? Meio que espirra no rosto do Jaime. Ah, linda! Eu falei que eu queria um close amplo que mostra o braço ensanguentado maneiro e a atuação facial do Jaime. Não um plano extremo da atuação facial do Jaime! Foi coisa do momento. Eu tenho que poder expressar meus instintos artísticos com a câmera também. E não existe isso de close amplo. Ou um plano extremo. Ou atuação facial. É atuação. Alguém se importa com o fato de eu ser a diretora? É claro, Chris, você é a diretora. Mas é que parte do trabalho é trabalhar com gente em quem confia e... Eu confio no julgamento da Linda quando lancei a câmera, sabe? Vamos filmar as duas versões e aí a gente vê o que fica melhor na edição. E claro que vai ser a minha. Porque eu sou a diretora. Aguenta aí, deixa eu limpar você. Vamos acertar nessa. Se não, você dá um jeito de me compensar no trailer depois da filmagem. É tipo xarope de hortelã pra tosse. A ânsia de vômito foi meio de verdade. Mas valeu. Vocês querem que eu saia? Tá, tá legal. De pé, pessoal. Todo mundo de volta ao começo. Vamos de novo. Vamos tudo de novo. Tá bom? Som pronto. Câmera pronta. Tá, todos em posição? Esperem. Esperem. E... ação! Merda! Não! Ah, cara, não. Essa não. O que vocês acham que estão fazendo aqui? Ah, oi, Sr. Green. Xerife. Xerife. Isso. Foi mal. Quantas vezes eu já falei pra ficarem longe desse lugar? A gente tava no meio de uma cena. Uma cena? Do nosso filme. Não podem filmar aqui. Mas é aqui que acontece o grande clímax. Essa é uma siderúrgica abandonada, Sr. Rivera. E vocês estão invadindo. Agora, a não ser que queiram passar a noite atrás das grades, eu sugiro que você, a senhorita Castle e a senhorita... Dixie. Senhorita Temi de Dixie.
Senhorita Gordon? Senhorita Christine Gordon? Sugiro que deixem o perímetro agora mesmo. E de jeito nenhum, em hipótese alguma, coloquem os pés aqui na siderúrgica Cedar de novo. Nunca! Ah, cara. Senhor, sinto muito. A gente não sabia que estava fazendo coisa errada. Vamos sair. Opa, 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 Jaime. A gente tem um filme pra terminar. Eu sei, mas a gente tem que obedecer o xerife. Ele é o xerife. Não, vem aí, ele não pode... E vamos obedecer às ordens do xerife sem reclamar. E é... Não se esqueçam de limpar aí. O que a gente faz com uma câmera estragada? Termina o filme em qualquer outro lugar, menos aqui. O que foi que deu nesse cara? Ah, ele não é tão ruim. Não sempre. Vocês não vão obedecer, né? Sério? Vamos pensar em como terminar o filme quando a gente voltar pra garagem. Guardado, senhor. Obrigado, Ray. Lembre-se do que eu falei. Eu não vou avisar de novo. Sim, senhor. Fazer drama. A gente nem tem prazo de verdade. Quem precisa de um prazo de verdade quando cada segundo nos deixa cada vez mais perto do eterno e definitivo prazo de todo o universo? Sombrio. Eu até gostei. Aí, o que é isso? Ah, são as camisetas pra gente usar na filmagem. Surpresa. Peraí, vocês vão estar atuando. Então, só eu vou usar. É, você vai ser, tipo, nossa embaixadora. Tá. Sem chance. Oh, oh, não abre isso aí. Eu ainda não tirei o filme daí. Não tava quebrada? É, a lente rachou, mas a gravação ainda tá inteira. A não ser que você abra. Oh, tá bom. Hoje foi bastante produtivo. Pensamento positivo. Cara, só me deixa ficar triste. Será que o xerife Green não tem nada melhor pra fazer na vida dele? É, sei lá, procurar por ladrões de verdade. Cedar Hills não é uma cidade conhecida por suas atividades criminosas. Não é bem assim, não. Teve aquela história do assassino em série. Não, pera, calma aí. Quando foi isso? Ah, eu ainda era bebê, não sei nada dessa história. Não, você ainda é um bebê. E ainda não sabe de nada. Agora, seja um bebezinho bonitinho e conta toda essa história de assassino em série. Eu sei de umas coisas. Desembucha, mocinha. Começar, acho que é por isso que o xerife Green não quer que a gente vá pra siderúrgica.
Ah, é. Foi lá que tudo aconteceu. Então você sabe disso. E você não contou, traidor. É, porque eu sabia que você ia ficar desse jeito. Mas é claro que eu ia. Linda, me fala do assassino da siderúrgica. Foi lá que tudo terminou. Mas antes disso, teve uma série de desaparecimentos. Sequestros. Assassinatos. Ai, mas qual era o nome do cara? Será que a gente bota ele no filme? Eu não sei se... Frank Stone. Então, o Frank Stone tava matando pessoas lá na siderúrgica? Tipo, na nossa siderúrgica, onde a gente tava filmando agora mesmo? Essa é a teoria. O Frank trabalhava na siderúrgica, mas acho que ele já tava nas últimas. Não devia ter muita gente por lá. Ela fechou logo depois. O que você acha que ele queria? Tem que ter um bom motivo pra ele matar um monte de gente, não é? Nunca teve nenhum tipo de confissão, então não dá pra ter certeza. Deve ter alguém em algum lugar que sabe disso. Bom, a gente pode, sei lá, perguntar pro Frank Stone. Hã? Bola de cristal, tábua Ouija, vão falar o quê? Na linha direta com a senhorita Bibi, os mortos estão perto de você. Tá bom. Eu já liguei pra senhorita Bibi. Eu queria falar com a Mary Shelley. Mas a senhorita Bibi achou que ela era minha avó. E aí ela não parou de falar sobre tomar sopa de repolho. E ela deu a receita? Ai, droga. Enfim, talvez seja melhor não desenterrar essas coisas. Se é história antiga... As pessoas não querem mais falar dela. Tem repórteres que ainda ficam fazendo perguntas. E isso irrita todo mundo. Quando Sam Green virou xerife, tudo isso ficou pra trás. O xerife Green com certeza sabe muita coisa sobre isso. Foi o Sam Green quem deu jeito no Stone. Ah. Ele também salvou um bebê naquele dia. A próxima vítima do assassino. Ele é o herói da cidade. Interessante. Chris, você tá pensando no quê? Vocês estão me ajudando bastante respondendo as minhas perguntas, mas eu tô achando que é melhor eu ir direto na fonte. Quê? Depois de hoje, eu duvido que o xerife Green vá querer falar sobre qualquer coisa ligada à siderúrgica. Nunca se sabe. Boa sorte com isso. Acho que aquilo na siderúrgica não é importante se der pra terminar de filmar com a câmera quebrada. Aí, por que não levar a câmera pra farmácia e ver se dá pra consertar? Mas... o lance é que eu meio que gastei o resto do orçamento nessas camisetas. Se vocês não conhecerem alguém que queira financiar o filme, a gente vai estar falido. Você pode me deixar de castigo, pai? Eu não tenho 16 anos e nem moro mais aqui! Quê? Você vai querer brigar também? E aí, tá tudo bem? O que foi? Nada, tá tudo bem. Não tá aparecendo. Quando a mamãe ficou doente, eu larguei a minha vida lá em Nova York e voltei pra ajudar. E ele faz parecer que eu nunca faço nada. Parece até que ele não liga pra tudo que eu fiz. Ele só deve estar preocupado com a mamãe. Eu também. Por isso que eu tô aqui. O mínimo que ele podia fazer era não me tratar como criança. Pois é. O que ele tá pensando, né? Foi mal. Acho que eu tava precisando extravasar um pouco. Eu entendo. A última coisa que a mamãe precisa é ouvir a gente brigar. É verdade. E você tá mandando muito bem mesmo. É sério, não sei o que faríamos sem você. Uh-oh. O quê? Linda, cadê o alerta do Jaime? Din-din. O que é alerta do Jaime? É que o meu querido irmãozinho costuma ficar... enrolando um pouquinho, sempre que tá querendo pedir um favor. Não, eu só tô sendo sincero. Ah, bom. Do que é que precisam? Ah, bom. É que a gente tá fazendo esse filme e tá quase no fim. Mas a gente precisa de um pouquinho mais de dinheiro. Claro que precisam. Qual a novidade? O que o Jaime tá querendo dizer é que a nossa câmera quebrou hoje. E que a gente precisa de grana pra consertar. Vixe. Precisam de quanto? Só uns 10 ou 20 dólares.
Deve cobrir tudo. $20? Desde quando isso é pouco? E quanto será que custa pra consertar uma câmera? Sério mesmo? A gente quer fazer uma coisa boa e coisas boas não são baratas. Vocês precisam mesmo disso pra terminar o filme? Sim. Tá legal. Eu topo. Quem sou eu pra boicotar a arte? Não vai se arrepender. Ah, e a garagem hoje é minha. O quê? Por quê? Porque eu preciso. Mas é nela que estão as coisas pra edição. Mas esse é o trato. É pegar ou largar? Tá. Trato feito. Não vai desperdiçar. Relaxa. A gente vai usar bem. Tudo bem aí? Você tá meio que balançando. Tô bem, é só que... O que que tem nesse sangue falso? Acho que é só sangue normal, sabor menta. Ah, tava escrito pra evitar contato prolongado com a pele. Você lavou tudo na hora, né? Ah, você não acha que ele seja venenoso mesmo, né? É um filme de terror, Jaime. Todos podem morrer. É sempre! Tomara que dê tempo de consertar a câmera antes que fechem hoje. Não sei se o cara da farmácia vai saber consertar. Aí, pensa positivo. Não tem mais nenhum lugar na cidade pra levar. E? Que tal lá? Pensei que tivessem fechado o lugar. Deve ter inquilino novo. Essas lojas também consertam câmeras? Tinha um lugar assim perto da casa do meu avô. O dono consertava todo tipo de tranqueira. Não dá pra saber. Pode ter alguma sucata legal lá também. Decide, Chris. Ah, não? Eu fiquei bem curiosa a respeito dessa loja, tá? É, saquei. Mostra o caminho. Cara, eu sei que isso é impossível, mas parece que esse lugar tá aqui desde sempre. E mais um pouco. Que tirada boa. Para de graça. E se o dono for um assassino em série perturbado que sequestra adolescentes perdidos e transforma eles em antiguidades? Aí a gente deu sorte. Olha esses produtos. Câmeras. Ah, parece que elas já viram dias melhores. Eles não vão colocar as melhores na vitrine, né? Vamos olhar lá dentro. Ah, que pena. É, já era. Ainda dá pra ir na farmácia antes dela fechar. E o que você tá procurando? Olá. Olá. A gente viu as câmeras. Estamos tentando achar uma substituta pra essa. É claro que estão. Por favor, podem entrar. Agora, deixa eu ver. Acho que tem uma coisa que pode interessar a vocês, se eu conseguir encontrar. Por favor, fiquem à vontade. Tá bom. E podem dar uma olhada por aí. Nunca se sabe que tesouros vocês podem encontrar. Ficar à vontade? Aqui? Sei não. Até que é aconchegante. Pra uma loja no estado capitalista falido. Será que está? Não. Talvez essa aqui. Onde eu botei? Bom, galera, ficando por aqui. Até o próximo vídeo pra gente fazer. Um abraço de vocês, por ter gostado. Tamo junto, nós. Valeu. Fui.